Manda glória para cima, o Senhor manda glória para baixo. Enquanto você glorifica, Ele está entrando agora em leitos de hospitais curando os enfermos. Enquanto você glorifica, Ele está indo lá na sua casa resolvendo o problema que você deixou. Enquanto você glorifica, Ele está libertando os dos teus. Enquanto você glorifica, Ele está cuidando de ti e de mim nessa noite. Aleluia! Eu já sinto a presença do grandão da Galileia aqui. Meu corpo está arrepiando. Abra seu coração. O Senhor te trouxe aqui para falar em seus corações hoje. Ele tem uma palavra para mim e para você. Assim eu agradeço a minha oportunidade e passo para o ministério de louvor. A Bíblia vai nos contar que há muito tempo atrás existiu um rei chamado Josafá. E esse rei recebeu uma notícia um dia que grande multidão vinha diante do povo de Israel para guerrear. A Bíblia vai contar que Josafá foi surpreendido com uma guerra inesperada. A palavra de Deus também vai contar que ele se amedronta quando recebe a notícia que aquele exército vinha diante do povo de Deus. E com medo, Josafá se lembra de Deus, ele vai orar a Deus, ele vai jejuar, e na oração que ele faz a Deus, ele fala assim: Senhor, Deus de meus pais, o Senhor que deu essa terra para mim, o Senhor que deu essa terra pro pai Abraão, eu sou descendente dele, Deus. E ele faz essa oração sincera, e a palavra de Deus vai nos contar que alguém se levanta, que Deus usa alguém naquele meio daquela multidão lá. E assim Deus fala: Josafá, não tema, porque essa guerra sou eu que vou pelejar por você. E eu quero que você entenda que os problemas, onde Josafá viu o problema, Deus viu bênção. Porque a palavra de Deus fala que no terreno que Josafá viu morte, Deus deu 3 dias de bênção para ele. E nessa noite, esse Deus de Josafá, o Deus de Abraão, é o mesmo Deus, o seu, ele é o mesmo Deus meu, e ele é o mesmo Deus eternamente. Saiba que hoje você pode adorar, porque ele está lá passeando e te entregando problema em bênção, transformando aquele problema em bênção. E saiba que enquanto ele viver, e ele é eterno, você tem salvação, você tem descanso, e ele está cuidando de tudo. Aleluia, Deus. Minha vida.
as coisas, porque dele, por ele, para ele são todas as coisas, porque dele, porque dele. Louvado seja o nome do Senhor. Você pode aplaudir ao Rei da Glória, ao Senhor dos Exércitos. Oh, aleluia. Santo é o teu nome, Pai. Obrigada, Senhor, por tua presença em nossas vidas. Obrigada, Pai, por sentirmos, ó Pai, o fogo do teu Espírito ardendo dentro de nós. E temos, Senhor, a certeza. E temos, Senhor, a convicção de que é o Senhor quem nos guarda. Tu és a nossa segurança. Tu és, Senhor, a nossa torre forte. Tu és, Senhor, o Deus que nos guarda, que nos livra, que nos cuida. E mesmo, Senhor, em dias, ó Pai, que o mar está bravio, em meio, Senhor, ao caos, às dificuldades, aonde olhamos, Senhor, e não vemos solução. Mas nós sabemos que temos livre acesso a Ti. E ao clamarmos ao Senhor, podemos sentir a Tua presença.
E o Senhor nos responde, o Senhor nos traz resposta, o Senhor nos traz alívio, o Senhor nos traz a segurança. A segurança diz que somos guardados em Ti. Você pode dizer amém, você pode dizer obrigada, Senhor, pois eu tenho a convicção e a certeza de que o Deus que guarda os Teus filhos é o mesmo Deus que me guarda, que me cuida, que me livra todos os dias. Você tem esse privilégio de ser chamado de filho, de ser amado por um Pai. Que mesmo que o mar se levante contra você, meu querido, o Senhor te sustenta com a tua mão forte e te diz: eu sou contigo. Não desanime, não pare, não retroceda. Louve conosco. Se o sol se pôr e a noite chegar, Tu és quem me guia. Se a tempestade me alcançar, Tu és meu abrigo. Se o mar me.
do Senhor, pode declarar? Aleluia. Para todo sempre. Aleluia. Oh, aleluia. Hoje eu pude ouvir a voz do Senhor. Mais uma vez, quando damos ouvidos à voz do Senhor, Ele fala conosco, Ele ministra o nosso coração, e Ele ministrou para mim sobre escolhas. Somos feitos de escolhas, desde o momento em que levantamos ao momento que nos deitamos, somos feitos de escolhas. A todo tempo, em todo instante, aleluia, precisamos fazer escolhas. E eu te pergunto, assim como eu me perguntei, aonde as tuas escolhas têm te levado? A palavra do Senhor nos mostra homens e mulheres de Deus que escolheram a Cristo. Independente das dificuldades, independente do que eles enfrentariam. E o que nós, nessa geração, temos escolhido? O que é fácil? O que é confortável? O que me traz? O que me permite estar na zona de conforto? Ou temos escolhido aquilo que nos faz crescer? Ou temos escolhido aquilo que nos desafia, aquilo que nos molda, aquilo que nos faz descer, se humilhar e dizer: Senhor, eu dependo de Ti, pois se for pelas minhas forças, eu não consigo. Então eu te convido nessa noite a depositar diante do altar do Senhor as suas escolhas e dizer: Pai, toma o controle. Toma o controle, Senhor. Governa os meus dias. Direciona a minha vida, o meu lar, a minha casa, a minha família. Me dê sabedoria, discernimento para fazer as escolhas certas nos momentos certos. E que eu jamais escolha parar no meio do caminho e nem retroceder, apenas avançar e alcançar a terra prometida, alcançar aquilo que o Senhor tem reservado para mim. Por isso, ouça a voz do Senhor falando contigo nessa noite, em nome de Jesus. Amanheceu, nada pesquei. Parecia ser apenas mais um dia, como qualquer outro. Estava cansado, sem forças, desanimado. Decidida a largar tudo e parar. Ouça, Deus conhece tua estrutura, sabe o que está fazendo. Mesmo que seja difícil, não pare, Ele está vendo. Colheu todas as tuas lágrimas e mandou a te falar. Pegue o que Ele te entregou e volte para o mar, que é o teu lugar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar. Para o mar alto, no lugar da tua vergonha, eu vou te honrar, filho, eu vou te honrar.
conhece tua estrutura, sabe o que está fazendo. Mesmo que seja difícil, não pare, Ele está vendo. Colheu todas as tuas lágrimas e mandou a ti falar. Pegue o que Ele te entregou e volte para o mar, que é o teu lugar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha, eu vou te honrar. Filho, eu vou te honrar. Você cantará o hino da vitória, aleluia! O Senhor te sustenta nessa noite e renova as suas forças. De parar, Deus contemplou o teu caminhar. Eu sei é difícil prosseguir quando tudo lhe faltar. Esse cenário vai mudar, a tua hora chegará. Há um tempo pra tudo. Quem mandou largar a rede? Agradecemos a oportunidade em nome de Jesus. Aleluia. Você pode glorificar o Senhor nessa noite, você pode exaltar a Ele nessa noite. Toda honra, toda glória seja dada somente ao Senhor Jesus. Você pode exaltar a Ele nessa noite. Dizer para Ele que Ele é um Deus presente, é um Deus amoroso, é um Deus que nos ama, é um Deus que nos protege. Você pode glorificar a Ele nesta noite. Se você tem algo a glorificar o Senhor, então glorifica Ele. Exalte a Ele. Fale para Ele. Somente para Ele, exaltação, glorificação, somente para Ele nessa noite. Ele tem algo para tratar com nossas vidas aqui nesta noite. Se Ele permitiu que eu e você estivéssemos aqui, é porque Ele tem algo a fazer no nosso meio nessa noite. Algo sobrenatural, este é o ano do milagre. Deus tem um milagre para realizar nas nossas vidas. Deus tem um milagre para realizar na tua vida. Deus tem um milagre para realizar na tua família. Deus tem um milagre para realizar na tua casa. Deus tem um milagre para realizar no teu serviço. Deus tem um milagre para a tua vida nessa noite. Se Deus tem milagre para derramar, porque Ele te ama, Ele me ama, então se prepara, porque vai transbordar os milagres na tua vida, em nome de Jesus. Então se você tem o que glorificar a Ele, glorifique e exalte a Ele. Se você tem o que agradecer, adore, glorifique, agradeça a Ele. Se você tem o que falar, então fale com Ele nessa noite. Porque somente Ele é exaltado de toda glorificação, toda exaltação, toda honra, toda glória seja dada a Ti, Jesus. Espírito Santo, tens liberdade aqui neste lugar para agir em nosso meio, para falar o nosso coração.
E que nesta noite possamos ser transformados, transformados pela tua graça em um grande milagre em nossas vidas, em nome de Jesus. Você pode aplaudir o Senhor nessa noite? Mas é aplaudindo ao Senhor, glorificando com muita alegria, com muita exaltação. Você já cumprimentou o teu irmão que está do seu lado? Sai do teu lugar, cumprimente o teu irmão. Dê um abraço se você puder, né? Aperte a mão do teu irmão. Seja muito bem-vindo em nome de Jesus. Quero te dar as boas-vindas, você que está aqui na igreja, você que está em casa. Sejam todos muito bem-vindos. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Estamos muito alegres de estarmos aqui na casa do Senhor, para juntos nós glorificarmos e exaltar o nome dEle. Amém? Abra a tua Bíblia comigo no livro de Tiago, capítulo 1, versículos de 2 a 4. Tiago, capítulo de número 1, o versículo de 2 a 4. Nós vamos ler a palavra do Senhor. Glória a Deus. Amém? Todos acharam? Se você não conseguiu, vai nos acompanhar em nossa tela. Você que está em casa também vai acompanhar também através da transmissão que vai ser transmitida aí para você. Tiago 1, versículos 2 ao versículo 4. Talvez a tradução, a versão seja diferente, mas a palavra do Senhor é a mesma. E diz assim a palavra do Senhor: meus irmãos, considerem motivo de grande alegria o fato de passarem por diversas provas, pois vocês sabem que a sua fé produz perseverança, e a perseverança deve ter ação completa, a fim de que vocês sejam maduros e íntegros, sem que falte a vocês coisa alguma. Vamos ler novamente? Em outra versão, vou ler aqui novamente, talvez seja parecido com a sua, o que está na nossa tela. Meus irmãos, tende grande gozo quando cairdes em várias tentações, sabendo que a prova de vossa fé produz a paciência. Tenha, porém, a paciência a obra perfeita, para que sejais perfeitos e completos, sem faltar em coisa alguma. Feche os teus olhos mais uma vez. Se você puder, coloque a mão no teu coração. Deus, Espírito Santo, o Senhor tem liberdade para agir nas nossas vidas, para falar aos nossos corações. Aqui cantamos, adoramos louvores, canções, letras. Nos entregamos através dessas canções em adoração ao teu santo nome. E cremos, Pai, que o Senhor tem recebido o nosso louvor, a nossa adoração. Porque nós temos, ó Pai, a perseverança. Nós temos, Pai querido, a esperança que produz a fé em nossos corações. E é por isso, Deus, deste grande amor que o Senhor tem derramado por nós, que nós, ó Pai, aguardamos o nosso milagre. Diga assim comigo: eu aguardo o meu milagre no Senhor Jesus Cristo. Você pode se assentar em nome de Jesus. Aleluia, glória a Deus. O que move você a vir num culto, numa igreja, e cantar louvores e se entregar em adoração? O que move você em estar agora, neste momento, sentado, ouvindo um pastor, uma pastora, um missionário, uma missionária, uma pessoa trazendo a palavra de Deus? O que move você a estar constantemente, todos os dias, buscando alguma coisa que é só você que quer alcançar? Nessa noite, eu estou aqui para falar para pessoas que talvez...
estejam precisando dessa palavra. E eu me agarrei nessa palavra, porque eu também preciso dessa palavra. Perseverança é o tema da minha mensagem nessa noite. E a gente vai entender o que é perseverança, o que é perseverar. Perseverança significa insistência, continuar, ser firme. Diga para o teu irmão assim: perseverança significa você ser insistente, você continuar, você ficar firme. Você pode pegar na mão do seu irmão e falar com ele: fica firme. Profetiza sobre ele aí, fica firme, sobre ela, fica firme. A palavra vai falar de esperança e perseverança, e nós vamos entender hoje o que o Espírito Santo de Deus quer falar aos nossos corações. Hoje nós vamos falar de pessoas que não desistiram de buscar o seu milagre. Existe alguém aqui hoje que se enquadra nesse tema que eu falei? Eu estou olhando para pessoas que não estão desistindo do seu milagre. Eu estou olhando para homens e mulheres que vieram aqui nessa noite buscando um milagre em Deus e crendo e perseverando, e insistindo, em continuando, em ficando firme e sabendo que através disso vai produzir algo sobrenatural na sua vida. A Bíblia diz que a perseverança melhora o nosso caráter. A Bíblia diz que a perseverança fortalece a nossa fé e traz recompensa, como diz em Tiago, que nós acabamos de ler. Então, se nós ficarmos firmes no Senhor, perseverar no Senhor, a recompensa vem. Diga para o teu irmão: fica firme, porque a recompensa vem. Hoje eu estou aqui cheio da perseverança. Esta palavra já vem batendo no meu coração há dias: perseverar, perseverar, perseverar. Porque se eu não perseverasse, talvez eu não estaria onde eu estou na empresa. Se eu não perseverasse, talvez hoje nós não estaríamos numa igreja como nós estamos. Se eu não perseverasse, a gente não estaria transmitindo o culto para várias pessoas. Se nós não perseverássemos, talvez, pastor Christian, não teríamos as cadeiras que nós temos na igreja. Se nós não perseverássemos, as vidas que estão sendo salvas não estariam na igreja, sendo libertas e alcançadas pelo Espírito Santo de Deus. A perseverança, ela transmite em nós algo sobrenatural, é uma característica de Deus para nossas vidas. E hoje eu estou cheio da perseverança, e eu quero transbordar essa perseverança para você, meu irmão. Quero transbordar sobre a tua vida, porque na verdade somente quem não desiste da fé em Jesus Cristo recebe a recompensa de Deus para nossas vidas. Também a perseverança que nos impede de sermos destruídos pelas dificuldades é mantermos firmes no caminho de Jesus. A perseverança é algo tão forte, é tão uma característica de Deus nas nossas vidas, que quando você persevera no Senhor e crê e ativa a tua fé, automaticamente o seu milagre, as tuas bênçãos acontecem naturalmente sem você perceber. É uma característica de Deus. Nós vamos ver aqui alguns exemplos de atitudes de pessoas que não tiveram perseverança em Deus e por esse motivo elas não alcançaram os seus milagres. Primeiro quero falar dessas pessoas que não alcançaram, porque a persistência é uma característica daquilo que não desiste fácil. Se eu estou olhando para pessoas que não desistem fácil, se você está firme junto conosco, é porque você não desistiu fácil. É porque você tem uma característica de Deus na tua vida. Porque o agir com a persistência é se esforçar e ter foco em alguns objetivos, sem deixar abalar facilmente por qualquer crítica negativa. Tem gente que tem muita baixa estima, e elas não alcançam isso em Deus, por causa da baixa estima, por causa da baixa positividade. A pessoa é muito negativa.
Qualquer palavra, ela se cabisbaixa. Qualquer palavra, ela sai de uma situação. Qualquer palavra, ela muda a feição dela. Qualquer palavra que é lançada, ela colhe para a vida dela. Pessoa negativa. Eu tenho aqui uma palavra de Deus para a tua vida. Palavras negativas, jogam elas fora da tua vida. Pessoas que só trazem negatividade para a tua vida, se afasta desse tipo de pessoa. Esse tipo de negatividade te contagia e não pode te contagiar, porque eu estou olhando para as pessoas aqui que são perseverantes, que são pessoas positivas, que querem alcançar o quê? Os seus milagres. Negatividade só traz coisas contrárias. Dá para botar um fundinho aí? Ah, tá. O que tem de pessoas, irmãos, dentro das igrejas, eu vou falar dentro das igrejas, porque eu acho que lá fora, as pessoas que não estão na igreja, tem gente mais positiva do que a gente dentro da igreja. Tem gente que está caindo, pode estar caindo no mundo, mas ela está mais alegre do que a gente, muitas vezes. E elas não têm o que nós temos, que é a presença do Deus poderoso. Porque elas não são conhecedores da palavra como nós somos. Elas não vivem a palavra como nós vivemos. Elas não estão vivendo a presença de Deus como nós estamos vivendo. Elas ainda não estão vivendo as promessas de Deus como nós estamos vivendo. Elas não estão vivendo os milagres de Deus para nossas vidas como nós estamos vivendo. Esse tipo de pessoa que está dentro da igreja tem algumas características que eu quero aqui pontuar. Algumas coisas pelas quais nós, pastores, temos observado. Pessoas que se abalam facilmente por palavras. Pessoas que saem do ministério e largam tudo para trás. Pessoas que saem da igreja e voltam para o mundo. Pessoas que não conversam com o irmão na igreja, brigam entre si dentro da igreja e ainda tomam santa ceia. Pessoas que falam mal do pastor, do líder, das pessoas. Pessoa que culpa até o próprio Deus porque não alcançou o seu milagre. Dentro das igrejas. E o que mais tem se pregado nas igrejas é o grande amor de Deus. É o grande amor de Jesus Cristo. Que eu acho que essa foi a maior perseverança que Deus teve para a humanidade, enviando Jesus Cristo para morrer por nós. A maior perseverança em saber que Jesus Cristo morreu por mim e por você. Sabe por quê, irmãos? Você ainda não alcançou, porque você se abala facilmente. Facilmente. E o versículo está falando: vamos passar por diversas provações. Ele está falando: vamos passar por diversa provação. Vamos passar por diversos problemas. Mas ele está falando que o grande amor de Deus é derramado sobre nossas vidas. E nós temos que ser o quê? Gratos. Está passando por dificuldade? Dá glória a Deus. Você está passando por problemas? Dá glória a Deus. Alguém vem falar alguma coisa de errado com você? Se afasta, glorifique e ora para expulsar todo espírito de adversidade, todo espírito de problemas. Todo problema que houver e for falado, repreenda em nome de Jesus. Se afasta de palavras negativas. Eu quero ler para você, e que se você puder, abre aí comigo, meu irmão, você da tela, Romanos capítulo 5, do versículo 2 ao versículo 5. Abre aí para os irmãos, não precisa abrir a tua Bíblia se você não quiser. O irmão vai abrir a tela aí e você vai acompanhar, você que está em casa também. Romanos capítulo 5, versículo de 2 ao versículo 5. Que diz assim a palavra do Senhor: pelo qual também temos entrada pela fé a esta graça, na qual estamos firmes e nos gloriamos na esperança da glória de Deus. E não somente isto, mas também nos gloriamos nas tribulações, sabendo que a tribulação produz a paciência, e a esperança nos traz confusão. Não traz confusão, porquanto o amor de Deus está derramado em nosso coração pelo Espírito Santo que nos foi dado. Vou ler novamente o 4 e o 5. E a paciência, a esperança. E a esperança, a experiência, a esperança. E a esperança não traz confusão,
porquanto o amor de Deus está derramado em nosso coração pelo Espírito Santo que nos foi dado. Você passa por tribulação, você pode passar por problema, pode passar por dificuldade, mas se você está em Cristo, você passa pela dificuldade, você passa pelo problema, e o problema vai passar, e você vai ganhar a sua vitória, porque você permaneceu na perseverança. Você permaneceu firme, você permaneceu forte no Senhor, você foi aprovado, é uma característica de Deus. Não é fácil, não é fácil. Todo dia, todo momento a gente está sendo provado. Todo dia, todo tempo, nós estamos passando pela prova. Todo dia, todo tempo, temos tribulações. Cada um tem o seu tipo de problema. Não tem um dia que sequer que você não passa um tipo de situação. Mas a característica, quando você tem a característica de Deus, de alcançar e perseverar e persistir, você alcança o seu objetivo. Não tem aquele momento de quando as pessoas falam, quando você quer fazer um curso, ou até mesmo uma faculdade, ou que você quer adquirir alguma coisa, sempre tem alguém assim, não faz isso não, não vai dar certo. Você é bobo, não precisa disso não. Aí você, se você não tem perseverança em Deus, se você não tem ouvido pelo Espírito Santo de Deus, o que que acontece? Você pega essa palavra negativa e você fica para trás. Qual foi a palavra que Deus deu para a mulher de Ló? Não olhe. Curiosidade. Deus deu uma palavra positiva, não olhe para trás. Deus não deu uma palavra negativa para aquele povo, Ele deu uma palavra positiva, não olhe para trás. Continue correndo para frente, porque lá na frente eu vou estruturar, vou dar a bênção, vou dar as promessas, eu vou dar um milagre para a vida de vocês. E por causa da curiosidade, ela vira sal. Quantas pessoas têm virado sal no meio desta caminhada? Porque não perseveraram, não continuaram, não ouviram a voz do Deus, não ouviram a palavra do Senhor. Vejamos aqui então dentro da palavra, algumas pessoas que não desistiram dentro da palavra. Mateus 9, versículo 18, vai falar de uma história que eu e você já conhecemos muito bem, da mulher de fluxo de sangue. Essa mulher, com muito dinheiro, por 12 anos, a Bíblia relata que ela teve um grande fluxo de sangue, que chegava a perder muito sangue durante todos os dias. Imagine só você, 12 anos, mulher, sangrando, gastando toda a sua fortuna, o seu dinheiro, com os melhores médicos da época, e nenhum médico conseguia resolver. A Bíblia vai relatar na história dessa mulher que Jesus Cristo chega na cidade e ela ouve falar que Jesus Cristo iria passar na frente da casa dela. Só que essa mulher é tão fraca, tão frágil, que talvez existiam pessoas ali, esquece isso, você não tem mais jeito, você vai morrer, você está perdendo todo o teu sangue, não tem mais remédio, não tem mais roupa, você não tem mais nada, daqui a pouco você vai ter que vender a tua casa, você vai morrer. Acredito que teve pessoas desanimando a vida dessa mulher. A Bíblia vai relatar que essa mulher, ela vai até em direção aonde Jesus Cristo estava passando no meio da multidão. Você conhece a história? Ela rasteja até chegar, e a Bíblia vai relatar que ela simplesmente toca na orla de Jesus Cristo. E a Bíblia vai relatar também que essa mulher, ela não desistiu em persistir ao alvo que ela tinha de ser curada do milagre da vida dela. A Bíblia vai relatar que quando ela toca na orla de Jesus Cristo, ela automaticamente é curada. Tem pessoas, meu irmão, que vai falar para você, não vai mais para a igreja. O que que você está fazendo indo para a igreja? O que que você está fazendo indo atrás de pastor? O que que você está fazendo indo lá todo momento, todo tempo? Vamos curtir mais o mundo, vamos curtir mais as festas, vamos curtir mais as baladas. Tem pessoas que vão querer levar você para o negativo, tentar tirar você do alvo, do foco. Se aquela mulher tivesse dado ouvido àquelas pessoas, ela não teria alcançado o milagre da vida dela. Outro exemplo que nós vemos em Lucas capítulo 9, versículo de 1 a 10. Aqui vai falar de Zaqueu. Zaqueu, aqui na história, na palavra do Senhor, é um funcionário do Império Romano.
Ele era chefe dos cobradores de impostos daquela época. A Bíblia relata que Zaqueu era pequenininho, e com a grande multidão que passava, ele queria ver Jesus, ele queria estar perto para saber quem era esse Jesus. Você sabe a história? Zaqueu simplesmente vai subir a árvore. Por que que esse homem teve decisão de subir a árvore, irmãos? Porque ele persistiu em querer ver Jesus, conhecer aquele que já estava curando, aquele que já estava salvando, aquele que já estava libertando. Qual foi a ideia que foi na cabeça de Zaqueu? Eu sou pequenininho, sou baixinho, a Bíblia relata isso, então eu vou subir numa árvore. Imagina, um homem em cima da árvore chamou a atenção de Jesus Cristo. É isso que nós precisamos entender. Tem gente que vai falar para você: esquece Jesus Cristo. Vai tentar tirar a tua visão, teu foco, tirar a tua caminhada. Tem pessoas também, talvez vão tentar paralisar você. Sai fora, rapaz, sai dessa área, sai daí, você está ficando doido. Tem gente, irmãos, nesse mundo que sobe em prédio, em ar, para ver jogo de futebol. Tem gente que se mata em cima de prédios, de árvores, para ver show e deusar cantores. Por que que Zaqueu não podia subir em cima da árvore, um homem rico, como diz a Bíblia, para ver Jesus, e chamou a atenção do Mestre? Então nessa noite eu quero ajudar você a perseverar. Se você precisar subir em cima de uma árvore para ver a presença do Senhor, suba. Se você precisar ir no monte, você vai. Se você precisar ir ao vale, você vai. Se Deus tocar no teu coração, você jejuar todos os dias, você jejua todos os dias. Mas não desanima, não deixe de perseverar na esperança e que você vai alcançar um milagre na tua vida. O terceiro e último exemplo que eu quero dar para você, meu irmão. Eu estou cheio da perseverança nessa noite. Eu moro. Decanta lá, baixa. Lucas capítulo 18, versículo 35, 43. Também você conhece essa história. O cego na entrada da cidade de Jericó. Essa daqui, pastor, para mim é a porta de entrada. Por que que eu falo? Porque o cego estava ali pedindo esmola. Jesus Cristo entra com a multidão, e a Bíblia vai relatar que ele quer o milagre dele. Qual é o milagre dele? Enxergar, ele quer ver. E o que que a Bíblia relata? Ele grita: Jesus, filho de Davi, tenha misericórdia de mim. Aí levanta os enviados do inferno. Para de gritar, rapaz, você é bobo. Fica gritando para Jesus, ele não vai te ouvir. No meio dessa multidão, você acha que Jesus vai te ouvir? É isso que o diabo tem levantado pessoas falando com você: para de orar, para de clamar, para de estar indo na igreja, para de ir para o retiro, para de ir para o encontro. Jesus não vai te ouvir. O inferno tem se levantado para tentar paralisar a tua visão, paralisar o teu ouvido, paralisar o teu corpo inteiro, para você não clamar pelo nome de Jesus. Mas o cego estava querendo o quê? O milagre dele. Ele estava transbordando de perseverança. Era a oportunidade única que aquele homem tinha. Você acha que ele ia perder a oportunidade? Ele era cego, mas não era surdo. Já tinha ouvido falar dos milagres de Jesus. Não é não? Ele era cego, mas não era surdo. Já tinham ouvido falar da palavra de Deus. Só que o problema é que o inferno tenta tampar os teus ouvidos. O inferno tenta tampar os nossos ouvidos para não ouvir a verdade. E a palavra do Senhor vai falar: minha irmã, que se você ouvir a palavra de Deus, a verdade vos libertará. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. A palavra de Deus. Aí que aquele homem se encheu de perseverança. É hoje. Sai para lá, Satanás, eu quero o meu milagre. Jesus, filho de Davi, eu quero o meu milagre. Tem pessoas aqui nessa noite que quer milagre. Tem pessoas aqui que quer em Deus o teu milagre. Então está na hora de você abrir os teus ouvidos, abrir os teus olhos em Deus, ser cheio de perseverança, porque o teu milagre vai chegar. Meu Deus. As características, olha a característica dessa mulher, a atitude. Ela perseverou
e ela foi curada. Qual foi a atitude de Zaqueu? Perseverança, chamando a atenção de Jesus Cristo. Qual foi a atitude do cego lá em Jericó? Ele perseverou, não deixou de clamar o mais alto que pudesse, a presença de Deus para obter o seu milagre. Se você precisar chorar, você chora. Se você precisar gritar, você grite. Se você precisar pular, você pula. Se você precisar clamar de pé, deitado, sentado, ajoelhado, você clame. Mas não deixe ninguém parar de você alcançar o teu objetivo, o teu milagre. Não deixe de parar, pode ser ele espiritual ou material. A Bíblia está relatando para nós, a palavra de Deus está relatando para nós, que Deus derramou o grande amor dele por nós. E eu preciso ler novamente o versículo lá de Tiago, capítulo 1, versículo 2, versículo 4. Meus irmãos, considerem motivo de grande alegria, olha só o que ele está falando, o fato de passarem por diversas provas, eu e você. Passamos por diversas provas, pois vocês sabem que a sua fé produz perseverança. E a perseverança, Deus tem ação completa, a fim de que vocês sejam maduros e íntegros, sem que falte a vocês coisa alguma. Quer alcançar o teu milagre? Então hoje... Eu vou perguntar de novo, só uma respondeu. Quer alcançar o teu milagre? Não, mas você está muito sem perseverança. Quer alcançar o teu milagre? Já era para você estar de pé pulando na presença de Deus. Quer alcançar o teu milagre? Aleluia! Por que que nós somos assim, irmãos? Nós não podemos ser morno, nem frio. Nós temos que ser quente na presença do Senhor. Quando você está lá na sua empresa que você trabalha, aí você vai participar lá de um seminário, de um congresso, aí chega aqueles coaches, né, de alta performance, para falar sobre finanças, aí quando ele fala uma palavra, você levanta, opa, porque está falando o quê? Está tocando no seu bolso, né? E quando a gente fala de Jesus, as pessoas ficam assim: será que eu pulo? Será que eu levanto? Será que eu subo na árvore? Será que eu grito? Será que eu vou precisar rastejar? Ué, se essas pessoas aqui fizeram isso, por que que nós não podemos fazer isso? Por que que a gente não pode subir em árvore? Por que que a gente não pode gritar a presença do Senhor? Por que que a gente não se arrasteja para chegar até a presença do grande Deus? Ah, meu irmão, a gente precisa mudar o nosso caráter em Deus. Nós precisamos mudar o nosso caráter diante de Deus e colher o caráter de Deus para nossas vidas, que produz a fé, produz o amor, produz a esperança, a perseverança para alcançar o nosso milagre. O nosso milagre. Diga assim comigo: eu tenho o grande amor de Deus. Repita novamente: eu tenho o grande amor de Deus em mim. Em mim. Por isso eu sou um milagre. Eu tenho o grande amor de Deus em mim. Por isso eu sou um milagre. Eu tenho o grande amor de Deus em mim. Por isso eu sou um milagre. Nós somos um milagre diante de Deus. Então, se Deus derramar sobre nós o seu grande amor, temos uma grande promessa: um milagre de Deus nas nossas vidas. Você pode se colocar de pé em nome de Jesus. Eu estou transbordando de perseverança. Estou transbordando de milagres de Deus. Sabe por quê, irmãos? Eu sou conquistador de milagres de Deus. Porque eu persevero, eu tenho fé. Não sou talvez 100%, e não sou mesmo. Sou falho. Sou falho, cheio de falhas. Mas uma coisa que eu não deixo de ter é perseverar e ter fé que Deus pode trazer para a tua vida um milagre. Deus pode curar a tua vida. Deus pode abrir portas pela tua vida. Se você tem vindo aqui nesse ministério, porque você também tem fé e você tem perseverança em Deus, que Ele pode fazer o sobrenatural na sua vida.
Ele pode abrir portas na tua vida. E eu estou aqui nessa noite transbordando de fé e perseverança para orar pela tua vida. Se tem pessoas que querem receber essa oração, eu quero convidar você para vir aqui para frente. Vem aqui para frente, eu quero orar por você. Eu e o pastor Cristo, nós queremos orar pela tua vida. Quer o teu milagre? Quer ser cheio de perseverança, cheio de fé? Vem aqui para frente, eu quero orar pela tua vida. Isso, venha, sai do teu lugar, o milagre é teu, não é meu. A bênção é tua, não é minha. Não tenha vergonha, ah pastor, eu vou aparecer na câmera, larga de ser bobo. Os irmãos em casa já estão lá esperando com a mão levantada já e você está sentado ainda. Uma irmã contribuiu comigo, pastor, eu participo de todos os cultos, foi glória a Deus. Quando o Senhor manda a gente levantar, a gente levanta. Quando o Senhor manda bater palma, a gente bate. Às vezes aqui meus filhos não entendem. Eu falo assim, ah, eu sei. Produzir a esperança. Produzir perseverança em Deus. E crer que através da tua fé, você vai alcançar o teu milagre. Pega o microfone, pastor Cristo, também. Hein? Você vai alcançar o teu milagre em Cristo Jesus. E eu quero orar pela tua vida. Coloque a tua mão em forma de receber em nome de Jesus. Você que está em casa, faça isso também. Em forma de receber. Aleluia. Em forma de receber em nome de Jesus. Deus tem feito algo sobrenatural aqui neste ministério, nesses dias, nesses meses. Durante esses anos o Senhor tem curado vidas aqui, tem sarado. A gente tem ouvido milagres. Uma Norma contou recentemente o milagre que ela recebeu de Deus. A irmã Nélia, semana passada, também contou um milagre na vida de Josué. Vários irmãos contando milagres de livramentos, de milagres de Deus. E o Senhor ter derramado os milagres dele. Mas foi pouquinha coisa, mas foi um milagre de Deus. Um livramento foi um milagre de Deus. A tua bênção, porta aberta, milagre de Deus. Amém? Você crê que Deus pode fazer um milagre através da sua fé? Pastor, minha fé está tão fraquinha, mas nessa noite o Espírito Santo de Deus vai ativar a tua fé novamente. Você crê que Ele pode fazer o impossível? Sabe por que a gente alimenta isso? Porque a palavra me ensina isso, a Bíblia me ensina isso. A continuar perseverante que o meu milagre vai ser alcançado em Cristo Jesus, vai ser alcançado em Deus. Então se você tem milagre nessa noite, eu quero te dar a oportunidade para você agora clamar a Deus agora pelo seu milagre. Clama agora nessa noite, clama agora neste momento pelo milagre da tua vida, pelo milagre que você está precisando na tua casa, na tua família. Pastor Cristo vai me ajudar nessa oração e nós vamos orar agora em nome de Jesus. Pastor Cristo. Senhor meu Deus e meu Pai, aleluia, nós clamamos pelo poder que há no teu nome, porque o teu nome há poder, Pai, aonde o Senhor pode entrar. Há poder aonde o Senhor pode agir, e aonde o teu povo clama nesta noite pedindo milagre, pedindo sobrenatural, pedindo resposta, pedindo que o Senhor possa agir. Aonde o homem não pode agir, o Senhor pode. Aonde o homem não pode entrar, o Senhor pode. Por isso nós clamamos pelo poder que há no teu nome. Profetizamos e declaramos que o milagre, Pai, está em nossas mãos, porque recebemos nesta noite, através do teu nome, do teu poder que é real na nossa vida. Por isso eu quero te pedir, Deus, que sobre a vida desta pessoa que está aqui na frente ou está em sua casa, que clama, que pede, talvez esta pessoa, só o Senhor sabe como ele ou ela está, mas nós cremos no milagre, nós cremos na restauração, nós cremos na resposta, nós cremos na cura, nós cremos no milagre, Pai. Esta quinta do milagre é para mostrarmos que o Senhor é real, que o Senhor está presente, que o Senhor opera, que o Senhor age. E eu quero te pedir, Pai, derrama uma unção especial sobre cada vida, sobre cada um que está aqui na frente ou está em sua casa. Meu Deus, entra na providência, joga por terra todo desânimo, joga por terra toda fraqueza, joga por terra, Senhor, toda falta de fé, toda falta de perseverança.
Senhor, porque eu creio que quando clamamos e entregamos nas Tuas mãos, o Senhor age, o Senhor responde, o Senhor opera, e por isso eu quero Te pedir, derrama da Tua unção sobre cada vida aqui presente neste lugar, ou em suas casas, derrama da Tua glória sobre cada um, e opera poderosamente, Deus, que o Senhor possa confirmar com poder e glória nesta noite, Pai, e que cada vida aqui possa ser renovado, possa ser renovada pelo poder da Tua palavra. Eu profetizo restauração, eu profetizo milagre, eu profetizo o operar de vitória, o operar, meu Deus, de perseverança. Aquilo que nós paramos de crer, o Senhor nesta noite entrega na nossa mão, e voltamos a acreditar e a confiar no milagre, porque o Senhor está no controle da nossa vida. Por isso nós entregamos, crendo na resposta, crendo no Teu poder, Pai. Entra na providência e realiza uma grande obra nesta noite, em nome de Jesus Cristo. Vai glorificando nesta noite. Glorifica, manda glória para cima, que Deus manda glória para baixo. Oh Deus, derrama os Teus milagres, Senhor. Pode derramar, Deus. Derrama Espírito Santo sobre esta igreja. Derrama, Senhor, sobre esta vida. Derrama, Senhor, sobre a vida deste homem. Eu creio. Sobre a vida desta mulher. Pode derramar, Senhor, as Tuas bênçãos. Pode derramar, Espírito Santo de Deus. A Tua palavra, Senhor, diz que nós produzimos a nossa fé. E o Senhor derrama as recompensas. As recompensas de milagres. As recompensas de bênçãos. Deus pode derramar. Derramar sobre as vidas desta igreja, sobre a vida de cada irmão, sobre a vida de cada irmã, declaramos, em nome do Senhor Jesus Cristo, em nome do Senhor Jesus Cristo, em nome de Jesus, em nome do Senhor Jesus Cristo, aleluia, em nome do Senhor Jesus Cristo, em nome do Senhor Jesus Cristo, em nome do Senhor Jesus Cristo. Continue com a Tua mão em forma de receber, em nome de Jesus. Espírito Santo de Deus, pode derramar o Teu azeite, Pai, sobre estas vidas. Derrama a Tua unção, Pai, através da nossa fé, que está sendo produzida esta característica do Senhor sobre nós. A unção do céu, o grande amor do Senhor sobre as nossas vidas. Aleluia. Porque o Senhor nos ama. O Senhor nos ama. Pai, que a fé do meu irmão, que a fé da minha irmã seja inabalável. Em nome de Jesus. Que possamos continuar firmes com as bênçãos do Senhor, realizando o milagre na vida de cada irmão, de cada irmã. Em nome de Jesus. Assim nós oramos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Você pode voltar para o teu lugar glorificando ao Senhor em nome de Jesus. Vamos aplaudir ao Senhor. Aleluia. Permaneça de pé no seu lugar. Aleluia. Eu perguntava para o Espírito Santo e falava: Senhor, por que tantas pessoas vêm à frente quando nós falamos? Aí o Espírito Santo falava ao meu coração, falava bem assim: é a fé. Eu não sei o que você tem passado na tua casa, mas a fé que te impulsiona, ele produz milagre. E é o milagre que transforma libertação e salvação. Por isso eu quero nesta noite declarar para você que está aí na sua casa, está aqui na igreja. Talvez você tenha um parente, uma mãe, um pai, um filho, uma filha. Até mesmo você mesmo esteja passando por tanta luta que você pensa que não vai conseguir. Mas o Senhor fala: é a fé, persista, não desanime, não olhe para trás, continue caminhando.
eu sou contigo. Se passares por espinhos, eu vou passar com você. Se passares por pedras, eu passo contigo. Não desanimes, porque o Senhor é com você, igreja. E eu quero orar pela tua casa. Lá talvez tenha uma pessoa que está totalmente aprisionada. Mas a fé produz o milagre que produz a libertação e a salvação. A fé produz o milagre que produz a cura. E eu não sei o que você tem passado ou alguém da sua família tem passado, mas eu creio que o Deus do milagre está presente aqui neste lugar. Você crê? Você crê? Estenda suas mãos em direção para a tua casa, por favor. Você que está em sua casa, levante sua mão. Eu vi que tem muitas pessoas pedindo oração. Vamos orar agora, neste momento, pela tua vida, pela tua casa, pela tua família. Se você tem passado por alguma situação a qual o médico já tirou toda a esperança, eu quero clamar junto com você para pedir que o Senhor, Deus do milagre, entre na providência. Amém. Feche seus olhos, igreja. Eleve o teu pensamento naquele problema que não é mais seu. Está entregue nas mãos do Senhor. Impulsione a tua fé neste momento. Deus querido, Deus de amor, Deus de poder e glória. Nós clamamos pelo poder que há no teu nome e entregamos a nossa casa, a nossa família. Entregamos cada um diante do teu altar, até mesmo a nossa própria vida. Crendo que o Senhor é um Deus que responde, é um Deus que opera. Aonde o Senhor está, alguma coisa acontece. Pessoas que estejam aprisionadas pelo diabo, pessoas que estejam amarradas, ministérios afundados, ministérios amarrados, mas o Senhor nesta noite restitui a vida deste homem, a vida desta mulher, a vida deste jovem, a vida desta família, a vida desta casa, porque aonde há vida, Senhor, há esperança. Por isso eu quero profetizar o milagre, eu quero profetizar portas abertas, quero profetizar que o Senhor esteja no controle em todo momento, que o Senhor esteja operando em todas as situações da nossa vida. E quero eu te pedir, Pai, que nenhum mal, nenhuma obra contrária do diabo tenha poder e nem autoridade, mas que o Senhor continue operando poderosamente em nossas vidas, porque eu creio que o Senhor é Deus que opera, e agindo o Senhor, quem impedirá? Olha aí, Senhor, para esta pessoa, ela sente medo, ele sente medo até mesmo de estar na sua própria casa, ele não fica confortável, ela não fica, meu Deus, só sabem brigar, só sabem discutir, já chegaram ao ponto da separação, mas o Senhor entra na providência nesta noite, para jogar por terra toda a prisão e toda a investida do diabo. Meu Deus e meu Pai, aonde este jovem, esta criança não consegue dormir, porque vê vulto para um lado e para o outro, ou ouve vozes do seu próprio quarto, há poder no teu nome para repreender toda a potestade, todo principado, toda a hoste espiritual da maldade, toda maldição lançada, não tem poder e não tem autoridade. E eu quero profetizar a cura, a restauração do corpo e a restauração desta casa. E eu profetizo que aonde o Senhor está, o milagre acontece. Por isso eu entrego nas tuas mãos, crendo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Diga comigo, único Espírito. Diga com autoridade, único Espírito, que eu dou autoridade para agir na minha vida, na minha casa e na minha família. É o Espírito Santo de Deus. Se você trouxe peça de roupa, chave, se você trouxe foto, pega aí neste momento, enquanto o ministério estará adorando, você vai segurar, ainda de pé, você vai segurar a tua chave de casa, chave de carro, de moto, peça de roupa, foto,
Se você está em sua casa, também pega. Zaqueu, eu quero subir. Pega aí, por favor. O mais alto que eu puder. Louvado seja o nome do Senhor. Só para te ver, olhar para ti e chamar sua atenção para mim. Eu preciso de ti, Senhor. Eu preciso de ti, ó Pai. Sou pequeno demais. Me dá tua paz. Largo tudo pra te seguir. Entra na minha casa. Entra na minha vida. Mexe com minha estrutura. Sara todas as feridas. Me ensina a ter santidade. Quero amar somente a ti, porque o Senhor é o meu bem maior. Faz um milagre em mim. Entra na minha casa. Entra na minha vida. Mexe com minha estrutura. Sara todas as feridas. Me ensina a ter santidade. Quero amar somente a ti, porque o Senhor é o meu bem maior. Faz um milagre em mim. Levante aí, por favor. Levanta aí. O Senhor orientou através da missionária Viviane na quinta-feira próxima. Vamos colocar a mesa, tá bom? O Senhor orientou através dela para nós estarmos colocando a mesa aqui. Então, na quinta-feira que vem, em nome de Jesus. Se Deus fala, irmãos, a gente cumpre. Levanta aí, por favor. Diga assim: Senhor, eu quero o meu milagre. Levanta aí e fala: Senhor, eu quero o meu milagre. Se você quer, receba nesta noite. Senhor, nós clamamos. O que seria de nós se não fosse, Senhor, a tua presença? E por isso, mais uma quinta, estamos clamando, entregando a nossa vida. Entregando diante do teu altar cada pedido, cada foto, cada chave, cada família aqui representada. Só o Senhor conhece esta pessoa. Qual a luta que ele ou ela tem passado. Mas eu creio que o Senhor é o Deus da resposta. Eu creio que o Senhor é o Deus que age no sobrenatural, ligado, interligado ao campo da matéria. Por isso que quando nós clamamos aqui, liga-se no céu, e a resposta ela vem através do teu poder e do teu agir. É por isso que nós temos visto portas abertas, libertação, cura, salvação. E nós continuamos clamando, te pedindo: opera o milagre. Que a tua igreja tenha, Senhor, este sentimento de em todo momento crer no milagre do Senhor. Crê que o Senhor é o Deus da resposta. Crê que o Senhor é o Deus que está presente na nossa vida em todo momento. Meu Deus e meu Pai, livra-nos de estarmos no local errado e na hora errada. Livra-nos de toda bala perdida. Livra-nos de todo assalto do menor ao maior. Guarda a nossa saída e, e o nosso retorno. Guarda a nossa casa contra todo mal. Livra-nos de todo acidente, Senhor, do menor ao maior. Guarda a nossa família e livra de todo mal.
e restaura esta pessoa que se encontra enferma, no leito de hospital, numa UTI, se encontra entubado, se encontra, Senhor, sem esperança nenhuma, com enfermidade. Mas o Senhor é o Deus que fala, que quando nós clamamos, o Senhor responde. Por isso eu quero te pedir, mediante ao clamor da tua igreja, ouve, Senhor, a nossa oração e responda, Pai, a cada vida, para que nós possamos em todo momento crer e continuar crendo, mesmo até mesmo com a não resposta, mas continuemos crendo que o Senhor é o Deus que responde e que age na nossa vida. O Senhor é poderoso, e por isso nós entregamos as nossas vidas, a nossa casa, cada pedido e cada foto, diante do teu altar, em nome de Jesus, em nome de Jesus, amém e amém. Agora você pode aplaudir ao Senhor Jesus, mas aplauda glorificando, exaltando a Ele, e senta no seu lugar adorando e exaltando. E continue crendo no milagre, amém? Continue crendo no sobrenatural do Senhor. Nós estamos, assim como o pastor Alexandre falou, eu tenho que falar também. Nós estamos no ano do milagre. Qual milagre você tem buscado ao Senhor? Você colocou e depositou, através do teu projeto de vida no altar 2023, o milagre que você precisa. Continue crendo que até o final deste ano, o Senhor vai te surpreender. Você crê? Você crê nisso? Amém? Você crê nisso? Então toma posse da tua vitória, em nome de Jesus Cristo. Amém? Vamos orar pelos nossos dízimos e as nossas ofertas. Logo após estaremos dando os avisos finais, estaremos finalizando o culto desta noite. É o melhor que você pode oferecer ao Senhor. A palavra do Senhor nos relata que devemos trazer todo dízimo à casa do tesouro, para que haja mantimento na nossa casa. E depois, faça a prova, Senhor, e creia que o Senhor é o Deus que responde, Ele opera e Ele age na nossa vida. Queridos, eu tenho me surpreendido com o agir do Senhor a cada momento. Como o Senhor é bom, como o Senhor não nos desampara, como o Senhor Ele tem sido misericordioso com cada um de nós. E eu louvo o Senhor, porque eu creio que esta igreja, existem pessoas que tem se colocado a mão no arado para trabalhar, e tem vestido a camisa da aliança, e tem começado a dizer que você está aqui para que esta obra cresça, para que vidas sejam libertas e saiam das garras do diabo, saiam do inferno, para que venha o povo ao céu. Então nós estamos aqui em todo momento para clamarmos e buscarmos ao Senhor. Amém, queridos? Tudo melhor que você pode oferecer ao Senhor, que o teu disco e da tua oferta. Amém? Se concentra aqui. Feche os seus olhos. Vamos orar. Senhor, nós te adoramos e exaltamos ao Senhor. E consagramos o sustento da tua casa, os nossos discos e as nossas ofertas. É para mantimento da tua casa. É através da nossa fidelidade que pagamos, ó Pai, os nossos compromissos, mantemos em dia os nossos compromissos com os nossos fornecedores. É através da nossa fidelidade, para que melhoramos mais o ambiente para te adorar. É através da nossa fidelidade, Deus, que investimos mais para o conforto dos seus filhos, Pai. É através da nossa fidelidade que tentamos sempre comprar o melhor para o teu reino, porque o teu reino merece o melhor. Por isso nós estamos aqui para te pedir, continue operando na nossa vida, em cada vida, a todos que estão aqui, que possam ser tocados, impactados e receber mais do Senhor. E aqueles que estão desempregados, eu quero te pedir, Paizinho, abra as portas, surpreenda de uma tal forma, que venha nos mostrar, Pai, mostrar para essa pessoa o teu poder e o teu agir. Nós consagramos diante do teu altar, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pode ir lá. Deixa Deus te usar. Em nome de Jesus. Deixa eu conhecer se você tiver. Porque o nosso Espírito, que vai ter que deixar de minha vida, contribua para
nós mostrarmos o poder de Deus na nossa vida em todo momento. Deus, ele continua operando milagres, né? Compartilha com a igreja nesta noite. A paz, irmãos. Amém. Segunda-feira teve uma reunião aqui de liderança e foi falado do dízimo, né? Uma conversa assim. E aí, nessa hora, eu estou fazendo errado. Aí eu peguei, dizimei certo, falei, pastor, eu estava dizimando errado. Aí ele falou, minha filha, mas nunca é tarde para aprender, né? Aí dizimei certinho ontem. Aí hoje, 8h45 da manhã, eu recebi uma mensagem, mas eu estava na sala de aula, não abri. Quando deu, na hora do recreio que eu olhei, eu retornei a ligação para essa mensagem aí. E aí falaram assim, ó, você vem aqui na superintendência, que tem umas 12 horas para você trabalhar. E aí eu começo amanhã. Aí já falei, vai trabalhar de manhã, de tarde? É isso aí. Então, sim, abriu mais um horário para ela aqui, para trabalhar. Deus abençoe. Deixa eu ver se tá ligado aqui. O senhor sabe de onde é essa chave? Eu não. O senhor sabe de onde é essa chave, pastor? Vocês abrem todo dia a igreja com elas. E na hora que o pastor falou, vai pegar a chave da sua casa, eu fui ali na minha bolsa para pegar a minha chave. Lá dentro da minha bolsa está a minha chave. E essa chave aqui é a cópia da igreja. Essa chave é esse lugar. O pastor falou que daqui eles vão colocar a venda. E eu estou pedindo ao Senhor, faz a tua vontade. E eu sei que nós vamos comprar esse lugar. Aleluia. Está aqui, ó. Nem o pastor sabia que eu tenho essa chave. Essa chave é daqui, ó. Eu chego aqui hoje, a irmã viu chegar, eu chego, eu abro. Foi a Michelle que passou para mim, eu falei com o irmão, eu chego, eu entro, abro. E na hora de eu pegar a minha chave, eu fui lá para pegar a chave da minha casa. Mas não é a chave que eu tenho. Amém. Vem cá. Milagre está acontecendo, irmão. Fica ligado. É um mistério. Missionário. A paz, irmãos. O Senhor me mostrava a mesa já aqui posta, né? Objetos que a gente estava na mão estavam na mesa. E eu via que na hora da oração era derramado óleo para ungir esses objetos. E uma voz falava assim: hoje o milagre chega nesta casa. Aleluia. Eu já tomei posse do meu milagre. Né? Coisa boa passa. Mas eu quero te dar um aviso, né, para trazer uma alegria ao teu coração. Domingo agora nós temos Santa Ceia. Diz amém. Amanhã o Alan vai ver direitinho o horário. Nós estaremos indo ao vale, amém? Homens que querem orar, querem buscar a presença de Deus, tá? Os homens, tá? Estaremos indo ao vale. Então, vamos ver o melhor horário, tudo certinho, para que dê, para que o pessoal vá sem nenhum problema. Amém, queridos? Homem.
homens, eu vou colocar no grupo depois, eu vou estar vendo com o pastor o horário, para ficar melhor, a gente fazer essa logística melhor para cada um, né? E eu quero a presença de todos. Se Deus, Deus abençoar, que nós vamos nós todos. Aí vamos fazer a logística depois, para quem não tem carro, assim, para a gente estar indo ajudar, levando, mas eu preciso da presença de todos, que a gente está fazendo esse propósito, é para a gente, pra o Senhor nos abençoar, né? Nos fortificar na presença dEle, porque para a gente sair por aí para fazer a obra. Então a gente tem que estar firme e com a presença dEle, porque não é de qualquer maneira, né? Então precisa da colaboração de todos os homens. Depois eu vou colocar no grupo lá, vou ver os fatores horários. Certinho? Amém. Aleluia. Se coloca de pé no seu lugar. Mais uma vez quero agradecer a tua presença. Vi que muitos irmãos estão participando em suas casas. Deus abençoe a vida de cada irmão. Nós temos clamado e orado pelo Flaviano. Eu já tenho operado assim poderosamente na vida do Flaviano, irmãos. Né? A nossa irmã Meirelle também. O José Teixeira também. Está lá também. José, como é que está ligado aqui conosco? Nós estamos. Mônica está ligada aqui também. Genivaldo. Muita gente, irmãos. Muita gente. Aurelino está aqui. Muita gente. Deus abençoe a Rose, está aqui. Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Que vocês possam receber mais e mais as bênçãos do Senhor em nome de Jesus Cristo. Amém? Coloque a mão na altura do seu coração. Mais uma vez, muito obrigado. Nós adoramos ao Senhor. Agora diga assim: Senhor, por esta noite de derramar unção e poder sobre a minha vida, sobre a minha casa e sobre a minha família. Agora eu vou clamar. Pai, neste momento eu entrego mais uma vez cada vida, cada um que pediu oração, aos nossos irmãos e visitantes, a todos aqueles, Senhor, que têm clamado em todo momento e creem no milagre, creem nas respostas do Senhor. Eu quero desde já entregar a vida da nossa irmã Ilma, Pai, que completa mais um ano de vida. Abençoa a vida da tua filha poderosamente, em nome de Jesus Cristo. Eu quero entregar também, Pai querido, a vida da nossa irmã Letícia, Pai, que também completou, Senhor, mais um ano de vida. Muito obrigado. Eu quero entregar cada vida, crendo que o Senhor é Deus que responde e opera. E quero eu também te pedir, Pai, que o Senhor continue nos guardando e nos levando para o nosso lar, debaixo da cobertura do Teu sangue. Ainda temos a sexta, o sábado, ao chegarmos no domingo. O Senhor está passando rápido a semana, e o Senhor está no controle da nossa vida. E cremos que o Senhor é Deus que opera. Por isso nós tomamos posse da nossa vitória e das nossas bênçãos. Por isso eu te peço, nesta noite, as bênçãos do Senhor, a unção do Senhor, em nome de Jesus. Leva-nos em paz, debaixo da cobertura do teu sangue. E que o amor de Deus, a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, a comunhão do Espírito Santo, que excede a todo entendimento humano, fica conosco e convosco permaneça, não só hoje, mas para todo sempre. Aliança! Você pode aplaudir ao Senhor! Deus te abençoe, vamos em paz em nome de Jesus. E você que está em sua casa, Deus te abençoe, te espero domingo em nome de Jesus.